A modalidade de microempreendedor individual, conhecida também como MEI, tem crescido muito no país, quando as pessoas que exercem algum tipo de atividade têm se formalizado e com isso passa a ter uma empresa registrada e com CNPJ. Porém, não é só abrir a empresa. O MEI precisa ficar atento ao período que ele tem para fazer a declaração de rendimentos. Como alerta, o analista técnico do Sebrae em Patrocínio, Renato Moreira. O empreendedor individual tem uma limitação de faturamento anual, né, que é de até 60 mil reais, sendo que anualmente ele precisa declarar a receita, esse faturamento. Então, aí, do período de janeiro, 1º de janeiro até o dia 31 de maio, é o período onde ele tem que fazer a sua declaração. E aí é importante dizer que nós aqui no Sebrae estamos disponíveis para poder fazer o processo de declaração para o empreendedor, né? Totalmente gratuito, sem nenhum custo. O Sebrae é um serviço público que está aqui justamente para poder atender o cidadão. E também aquele que ainda não tem a empresa formalizada, desenvolve alguma atividade comercial, sobrevive dessa atividade e gostaria de se formalizar, ele pode vir aqui para poder marcar um horário onde a gente vai poder passar as informações de quais são os benefícios, do porquê, qual é a necessidade específica que ele tem e saber também se o empreendedor individual é a melhor forma aqui de formalização, enfim, de regularização do negócio dele. Então o Sebrae tem uma gama de produtos e serviços que a gente pode oferecer de forma gratuita para poder auxiliar aquele empreendedor que também quer formalizar o seu negócio. Mas é importante salientar, empreendedor individual, não deixe de vir até o Sebrae ou entrar em contato conosco para poder fazer a sua declaração. Obviamente, aqueles empreendedores individuais que têm o seu contador, com certeza os seus contadores já devem ter feito a sua declaração. Caso não tenha esse suporte do contador, procure o Sebrae, que a gente está aqui disponível para poder fazer a declaração para ele. Renato, o microempreendedor individual, que às vezes tem um emprego paralelo e que tem a carteira assinada, ele tem que apresentar também a declaração de renda dele, da empresa, do que ele recebeu, por ele se empregar também, ele ser um funcionário, junto com essa declaração que ele tem que fazer ou não? Não. Boa pergunta. Primeiro, não existe impedimento daquela pessoa que tem uma carteira assinada de se formalizar enquanto empreendedor individual. Às vezes ele desenvolve uma jornada dupla, tem uma empresa, enfim, algum negócio fora da atividade comercial de carteira que ele já tem, mas é importante salientar que a declaração que tem que ser feita é somente no que se refere à empresa que ele tem formalizada. Ele só não pode ser sócio de outra empresa. Então, ou seja, se ele é funcionário de uma empresa e quer ter um negócio próprio, não tem problema nenhum, ele pode ter. Ele vai prestar contas para a Receita Federal de acordo com o negócio que ele tem formalizado. Obviamente, os benefícios que ele já tem em carteira, ele não vai ter enquanto empreendedor individual, ou seja, não há duplicidade desse processo. Mas ele tem que prestar contas da empresa referente ao negócio que ele desenvolve enquanto empreendedor individual. Repórter Renato Oliveira.